Maico, Maico! Meu Deus, gente! Meu Deus, o que que aconteceu, gente? Eu tô uma pilha, gente. Complicado. O que que aconteceu? Por que que você tá assim, minha mãe? O Arnold, o Arnold! Por que de que ela tá assim? Tu não sabe não, Maico? Tá de homem! Ah. Pior é que ela já tem dois dentro de casa! Acho que adianta, dois que não vale por um. Porra, justo agora, gente. Eu tava quase dando pra ele. Mãe, meu Deus! Nossa, a entrevista. Ah, tá. Sossego, faço, mulher. A senhora é casada. Dona Flor. A Flor de Lótus tá querendo tomar uma regada aqui até o... Que violência! Meu Deus! Protege! Vamos pra casa, vamos pra casa! Vamos pra casa! Vamos pra casa! Cuidado! Pô, mãe, pelo amor de Deus, baixa, Brite, fecha a porta! Baixa, Brite! Meu Deus, que cidade violenta! Ai, tá horrível! Olha, o Rio de Janeiro tá horrível! Ai, queria reclamar com a prefeitura! Ai! Ai, gente, cadê o Arnold? E foi embora! Fica tranquila, que achei que o máximo que pode acontecer com ele é ele não sair vivo dessa! Ai, credo, Brite! Ah, mas ela tá mentindo! Ai, credo, Brite! Pelo amor de Deus! Fica agorando meu homem! Brite do céu! Ai, amor, graças a Deus, eu te amo com vida! Sogrinha, o tiro tá pipocando lá fora, gente. Eu tô vendo. Não, eu sou novo demais pra morrer, eu ainda quero construir uma família linda, né, bicho? É. Uma família, tudo bem, agora linda, eu não cria expectativa, não cria expectativa. Gente, gente, família! Passa, amor! Gente! Passa, pai! Gente, ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Pai, como é que você tá? Você tá bem? Eu tô bem, eu tô bem. Que merda. Gente, estão dizendo lá fora que o funicular ficou preso no meio do tiroteio. Ah, é tiro Deus. Pra tudo quanto é lado. Ah, e parece que tem alguém lá dentro, passageiro, tem gente lá dentro. Tem gente. É o Arnold. Oh, parou. Também meu Deus, agora. É o Arnold que tá lá dentro. Meu Deus. Mãe, meu Deus do céu. É minha mãe, gente. É minha mãe. Calma. A gente tem muita coisa pra viver, pelo amor de Deus. Calma. Meu Deus, síndrome dela. Mãe. Olha eu! De novo! Porra! Porra! Ai, volta a viver! Ai, ai, ai! Calma, mãe! O Arnaldo! O que você quer fazer pra ajudar esse homem, minha mãe? Acorda! Acorda você que estava desmaiada, mãe! Para. Eu tô falando da corda que eu vou usar pra salvar meu homem! É o quê? Seu... O quê? Teu homem? Eu ouvi? Teu homem que você falou? Mas isso é... Mãe, se você acha que eu ia falar isso, Moa, segura na minha mão. Eu vou procurar ajuda pra você auricular. Você tá com problema de audição. Eu jamais falaria isso na sua frente. Se tem uma coisa que eu sou, eu perante aqui, é fiel a você. Tá bom? Tá bem. Algum dia eu te dei motivo, Moacir. Eu te dei motivo pra você desconfiar de mim. Não, amor, não. Então, porra, cadê a corda? Cadê a corda? Ai, mãe, voltou a corda!